Salve rapaziada, quem vos fala aqui é Marco dos Anjos, mais conhecido aí simplesmente como Grilo Dançante Assassino do Mundo do Trap. Esse foi um dos apelidos assim que muita gente curtiu no último vídeo. Então, se você não mandou seu apelido ainda extremamente diferenciado, já manda pra gente aí que a gente vai trazer em todos os vídeos um apelido diferente. Mas hoje eu venho trazer pra vocês aquele vídeo no qual eu trago algumas curiosidades, tá ligado? E a temática que as pessoas têm me pedido bastante é o quê? Rappers que foram presos em 2018, tá ligado? Ou estão presos ainda, ou já saíram e tudo mais. Hoje eu vou trazer um compilado pra vocês dos principais nomes. E mano, vocês vão perceber que tem muita gente aí e tudo mais que vocês estão ligados, que tá preso, vocês acompanham meu canal. Mas vamos começar com o vídeo aí, você tá ligado? Acompanha nós, se inscreve aqui no canal, tá ligado? E também não deixe de me seguir nas redes sociais. Então vamos começar com o vídeo. E o primeiro rapper que eu trago pra vocês é simplesmente Kodak Black, tá ligado? E pra quem não sabe, Kodak Black já está em liberdade no presente momento no qual eu estou gravando esse vídeo, mas já está criando polêmicas novamente, rapaziada. Mas eu venho trazer pra vocês que Kodak Black foi preso em 2018, referente a uma live no seu Instagram, rapaziada. Pra você ter noção do quanto que você publica na internet pode trazer muito problema pra você, tá ligado? Kodak Black foi preso devido a gravar uma live ali e tudo mais, trocando uma ideia com a rapaziada. Porém, dentro da live ele demonstrava ali drogas e coisas ilícitas, como armas e tudo mais. E daí, só que o grande problema foi o que, rapaziada? O seu filhinho estava ali do lado dele, ou seja, ele apareceu na live também junto com armas e drogas. E rapaziada, essa live foi extremamente, vamos dizer que viralizada na internet, e como consequência caiu na mão da polícia. A polícia no outro dia: filhão, abre a porta aí que você atolou a carroça aqui. Ninguém mandou você fazer live com arma e droga e seu filhinho aparecer na live também não, tiozão. Ou seja, Kodak Black ficou agarrado um tempo, viu rapaziada? Quem acompanha o canal desde o início do ano aí sabe que eu trouxe tudo pra vocês quando Kodak Black poderia ser solto e tudo mais. Mas agora até o presente momento ele já foi liberado e já tá com novas publicações pra gente. Já conseguiu emplacar um hit que nada mais era que a música Zezé ou Zezé. Queria você como quiser chamar, aí com o Travis Scott e também com o Offset. Mas Kodak Black vacilou muito na missão referente a esse tipo de atitude aí. E mostra que novamente uma atitude sua pode, ó, fazer você tomar no meio do cu. Temos também um rapper que leva o nome de D-Eazy, rapaziada. Muita gente me pede pra trazer informações relacionadas ao nome de D-Eazy aqui no canal, rapaziada. Mas basicamente, vocês sabem que o meu canal, ele tem os quadros de curiosidade, de react e tudo mais. E também de notícia, que é, vamos dizer assim, que o principal foco aqui do canal, juntamente com as biografias no qual eu explico quem é os rappers pra você. Porém, o D-Eazy, ele não aparece muito nessa cena de notícia, rapaziada. Então por isso que eu não trago muita informação sobre ele, somente quando aparece alguma coisa relevante, qual eu vejo que é da hora de trazer pra vocês. Mas basicamente, rapaziada, eu vim trazer pra vocês que D-Eazy foi preso após tentar atacar um segurança com um soco na cara, tá ligado? Dentro de uma balada ali e tudo mais, referente também a ter sido pego com cocaína também, tá ligado? Naquele momento ali, ele simplesmente brigou ali com o segurança e depois também foi detectado que ele estava com posse de cocaína e ficou agarrado um determinado tempo aí. Porém, D-Eazy é muito reconhecido lá fora, tá, rapaziada? Já tá solto e tudo mais. E mano, o cara é extremamente conhecido lá fora. Tem, vamos dizer assim, que um público muito grande lá. Aqui algumas músicas já chegaram aqui, mas não tantas, tá? E mano, o cara é bom, porém eu acho que o público brasileiro não agregou um pouco ele ainda e tudo mais. Como por exemplo outros grandes nomes aqui que a gente tem aqui no Brasil também. Então se você não conhece de Easy, conheça aí. Got that kind of style, everybody try to rip off. YSL dress under when she take the mink off. Agora temos também um grande rapper que leva o nome de T.I., rapaziada. T.I., ou seja, T.I., tá ligado? Se você não conhece, ele é um rapper aí que já tá há um tempo na cena. E tem músicas aí, vamos dizer, que marcaram a minha adolescência, tá ligado? Juntamente, por exemplo, com o Justin Timberlake, se você nunca viu algumas músicas dos dois aí. Mas eu acredito que você já tenha escutado alguma música, tá ligado? Tem também com outros grandes artistas da cena aí que... Porra, é essa? Mas enfim, rapaziada, eu vim trazer pra vocês aí que o T.I. foi simplesmente preso por agredir a segurança do seu condomínio. Porém, há um tempo atrás aí, logo no ano de 2010, ele também foi preso por fumar maconha em local público juntamente com a sua mulher ali, tá ligado? Ou seja, os policiais flagraram ele e tudo mais e foi lá e prendeu ele. E agora, no futuro também, ele foi preso por agredir o seu segurança do seu condomínio, tá ligado? É o que acontece bastante. Vocês vão ver aqui que no vídeo você vê muita gente que... Ah, pô, o cara é rapper e tudo mais, acho que já pode sair batendo em todo mundo. E daí, como consequência disso, é preso. Não fica muito tempo, mas mancha um pouco da imagem, né, rapaziada? Vocês sabem disso.
E agora temos também nosso querido amigo aí Tekashi69, tá ligado? Eu tenho falado bastante sobre Tekashi69 aqui nos últimos dias, tá ligado? Porque vocês sabem que Tekashi está enfrentando acusações graves. Mas a primeira prisão de 69 em relação a crimes e tudo mais foi simplesmente por andar com a carteira de motorista suspensa e estacionar em frente a um hidrante. Ou seja, coisa simples, tá ligado? Por coisa simples você pode ser preso nos Estados Unidos. Tem o seu primeiro mugshot ali, ou seja, a sua foto na prisão, que foi viralizada há um tempo atrás pra gente. Porém, no futuro, Tekashi69 iria enfrentar acusações muito graves referentes a crime organizado, assalto com a mão armada e tudo mais, tiroteio em lugar público e coisas do tipo, tá ligado? Coisas que estão pesando muito a onda dele e possivelmente no futuro podem travar a carreira de 69 ou fazer com que ela deixe de existir, rapaziada. E isso é algo muito complicado, tá ligado? Que realmente trava o nome do artista. A prisão pode acabar com a carreira de muitos artistas por causa de coisas simples. E Tekashi69 é um claro exemplo disso, rapaziada. Vocês sabem aí, o cara tem um nome muito relevante na cena. É um dos maiores artistas, pra não falar o que mais, vamos dizer, que explodiu em 2018. Porém, agora está sendo acusado por coisas muito pesadas e que provavelmente vão deixar ele agarrado um tempo. E mesmo que ele não fique agarrado um tempo, ele já tá se atrasando um pouco com a cena, tá ligado? Mesmo com seu álbum liberado. E, mano, tem muita gente que tá trabalhando pra passar na frente de 69, tá ligado? Ou seja, conquistar um público maior também. Também temos, por exemplo, o nosso querido Mac Miller, rapaziada, que já não está mais presente entre nós, tá ligado? Já veio a falecer referente a drogas e tudo mais. Eu trouxe um vídeo aqui no canal no qual eu explico exatamente no dia que o Mac Miller morreu pra vocês, tá ligado? E também depois revelei pra vocês que ele foi encontrado na posição de oração ali, quando ele foi encontrado morto, tá ligado? Mas Mac Miller foi preso no ano de 2018 por bater o seu carro e correr do lugar. Provavelmente aí, e o que é especulado, que ele estava com o uso de drogas aí dentro de seu corpo, tá ligado? Com drogas dentro de seu corpo também, né? E vocês veem aí pelas fotos que já passaram ou estão passando pra vocês que a batida não foi muito bonita não, tá ligado? Ele bateu de uma forma bem feia e que estragou bastante o local no qual ele estava. E daí ele correu com o carro acho que é Mercedes, se eu não me engano, a marca, e ele correu do lugar, rapaziada. Não ficou ali pra responder sobre aquilo que ele já havia feito, tá ligado? Mas vocês sabem aí que no futuro Mac Miller veio a falecer pelo uso de drogas, rapaziada. Então, RIP Mac Miller. I never take a day off, work around the clock, my engineer getting paid off, rock like A$AP, like the weed and take off. Temos também, por exemplo, Lil Pump, rapaziada. Lil Pump, eu acredito que vocês veem aí a maioria das cagadas dele, eu trago aqui no canal desde o início. E Lil Pump foi preso há muito tempo atrás, quando era de menor também, tá ligado? Por atirar com uma arma em lugar público, tá ligado? Vocês sabem aí que tem vários e vários vídeos do Lil Pump aí atirando pra tudo quanto é lugar, assim, do nada, tá ligado? Mas no caso aqui que eu tô falando pra vocês, ele foi preso por dar um tiro de dentro da sua própria casa, tá ligado? Deu um tiro de dentro da sua própria casa, mas foi revelado também pra gente no futuro que possivelmente ele tava assustando alguns caras que queriam roubar a sua casa, tá ligado? Mas ele foi preso, independente do tipo de coisa, e no futuro veio a ser preso novamente por uma coisa muito simples, que é dirigir sem carteira. Ele não tinha carteira, ele era menor de idade na época, tá ligado? E não tinha uma carteira e tava dirigindo, se eu não me engano, um Bentley ou um Rolls Royce, tá ligado? Eu não sei diferenciar carro, infelizmente, mas Lil Pump foi preso por essas coisas aí e não garrou muito não, né, rapaziada? Vocês sabem que Lil Pump, ó, é liberado rapidinho porque tem uma coisa que a grande maioria da gente não tem, que é dinheiro, não é mesmo? E agora eu trago pra vocês, acho que acredito, um dos nomes mais complicados aqui de crime que foi preso, tá ligado? Que nada mais é do que Young Boy Never Broke Again, rapaziada. Eu já falei bastante pra vocês aqui de Young Boy aqui no canal. Aconselho vocês muito a escutar. Na parte da música, o moleque é brabo demais, tá ligado? Tem muita coisa, muito trabalho, muito bom produzido na cena. Mas as prisões de Young Boy Never Broke Again no ano de 2018 foram muito complicadas, tá ligado? Ele foi preso por assalto à mão armada, tá ligado? Por porte de arma e também por sequestro, mano. Ou seja, o cara tem bastante coisa polêmica na sua ficha criminal, tá ligado? Então, bastante coisa complicada aconteceu com ele, mano. E, tipo,
A real é que, mano, o cara é muito bom na música, tá ligado? Eu gosto bastante das músicas de Young Boy, porém, em relação à pessoa, hoje em dia a personalidade dele já mudou um pouco, né? Como consequência dele ter muito filho, tem filho pra caramba, mas Young Boy tem uma imagem bem pesada quando se refere à vida pessoal, assim, e principalmente à sua vida policial, não é mesmo? Porém, agora ele tá de boa e tá suave, sereno e tudo mais, e tá lançando só pedrada. Mas rapaziada, eu quero que vocês comentem aqui embaixo qual que é a próxima temática de um vídeo desse aí que eu trago pra vocês, tá ligado? O que, que vocês querem saber aí em relação a vídeos de curiosidade e tudo mais relacionado aos rappers, aos trappers, ao hip hop em um contexto geral. Já comentei que eu quero saber o que vocês têm a dizer e eu trago nos próximos vídeos. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e se você gostou, mano, você já tá ligado. As minhas redes sociais estão aqui embaixo. Se tu quiser me acompanhar, me seguir, saber tudo que eu tô fazendo e trazendo aqui pro canal, é só tu me seguir nelas. Mas se você quiser ficar ligado em tudo que acontece no mundo do rap, do trap e do hip hop, se inscreve aqui no canal que tem vídeo diário e você fica ligado em tudo. Então até o próximo vídeo.